Vamos à batalha do mangá, dessa vez canônica. Temos Shark Edge no combo stock contra o Night Lance no combo stock. E eu vou tentar o lançamento inclinado da Multi pra ver se funciona. Inclinado. Shark Edge também. Uou! Shark Edge vai ao ataque. Olha aí essa defesa do Night Lance. Funcional demais! É canônico, meus caros. Tá 1-0 pro Night Lance. Inclinado de novo. Shark Edge arriscando um Extreme Dash e não conseguindo. Uau, olha aí, Night Lance realmente é um contra-atacante poderoso lançado inclinado. 2-0. Shark Edge inclinado de novo. Olha só um burst desses, cara, super limpo, que coisa linda. 2-2. Perigoso pro Night Lance! Caramba, o Night Lance começa bem, mas o Shark Edge consegue com o lançamento plano acelerar muito facilmente pela Extreme Line com o lançamento de Extreme Finish pra cima do Night Lance, que é mais alto, né? Sofreu aí com os upper attacks monstruosos do Shark Edge. Cara, eu tô muito satisfeito com esse Beyblade, tá maluco? Espero que você tenha curtido. Não esquece de deixar um gostei, se inscrever no canal pra vídeos todos os dias. A gente se vê numa próxima. Até lá!